O resumo do dia destaca as ações do governo. As obras da Escola Estadual Arlete Maria da Silva, em Várzea Grande, estão a pleno vapor. Os trabalhos estavam paralisados no local há 3 anos e foram retomados no final de 2019. O investimento do governo nessa unidade localizada no bairro Azabela é de R$ 2.300.000 e a nova estrutura irá beneficiar 980 alunos do 4º ao 9º ano do ensino fundamental e da educação de jovens e adultos. Essa escola em Várzea Grande, ela completa esse ano 30 anos de existência. É a primeira reforma que a gente tem, primeira reforma geral em todos esses 30 anos. A reforma, ela começou no último ano do governo Silval, aí paralisou com 2 meses, aí depois ela retornou no último ano novamente do Pedro, parou novamente com 3 meses. A reforma da escola inclui desde a construção de uma quadra poliesportiva até a pintura do espaço e revisão das instalações elétricas e hidráulicas. De acordo com a diretora da instituição, a escola pontua entre as melhores do estado e a nova estrutura irá melhorar a qualidade do ensino. A gente tem um bom trabalho dentro da comunidade, uma vez que a gente aprovou na FMT o ano passado, com toda essa problemática, 18 alunos. Se você pesquisar em escolas estaduais, até escolas particulares, nenhuma tem um nível tão alto de aprovação no Instituto Federal do Mato Grosso como nós tivemos. E os pais viabilizam muito isso. E mesmo há 5 anos sem uma quadra poliesportiva, se você verem a quantidade de troféus que nós temos em atletismo, futsal, vôlei, é muito alta. Então, assim, os nossos professores, os nossos funcionários têm um trabalho muito grande, um empenho muito grande nessa escola. E a comunidade sabe disso.